Olá, gente linda, eu sou Maria Paulino. Estou mais uma vez aqui no quintal da minha casa para responder um desafio. Fui desafiada por Valdeir Glace do canal Vá Orgânico para mostrar flores do mês de julho. Aqui está, comadre. Florzinha que nasceram agora, né? As florzinhas que nasceram agora, tem duas aqui, ó. Ainda está abrindo rosa. Mostrar outra para você aqui. Botãozinho, ó. Então, aqui duas flores que estão abrindo, né, agora no mês de julho. Temos aqui também, ó, mais botões de rosa que estão abrindo. Temos aqui também três flores de romã. Essas duas e mais uma ali atrás. Se dá para ver. Então, aqui algumas florzinhas do mês de julho, comadre. Temos aqui também mais umas flores, né? O pé de mamão. Olha lá. Temos aqui também o mamãozinho. Espero que dê para vocês verem aí em cima. Já tem duas aqui, ó. Então, estas são as minhas flores, né, do mês de julho. Obrigada, comadre, por me fazer esse convite para estar mostrando aqui as florzinhas do mês de julho. Também eu quero mandar um beijo e agradecer a Ed Nascimento, que também me convidou para responder desafios sobre as plantas, né? Esse mesmo desafio que foi feito pelo canal Vá Orgânico, Ed Nascimento também me fez. Como eu já fiz o vídeo, Ed, e vou responder para você agora, né? Vou te mostrar aqui. Primeiro vou te falar que todas as plantas são frutos do amor, né? Todas as plantinhas que eu tenho. E vou te mostrar aqui também plantas, né? Começando com a letra M. Eu já respondi o desafio passado, mas eu vou mostrar aqui uma para você, ó. Malva, que a gente chama malva do reino, né? Que é muito bom, a pessoa faz lambedor. Então, Ed, mostrando para você também, né? Este vídeo. Você me desafiou também, vai para você também a resposta, né? E aqui meu pezinho de acerola. Tem algumas frutas. Olha como tá lindo. Mais uma florzinha aqui, ó. De acerola. Então, peço a vocês, né, que visitem o canal da Vá Orgânicos. Vou deixar aqui abaixo, né, o link do canal dela, também o de Ed Nascimento. E também os canais das pessoas que eu vou convidar também para, se quiserem, responder esse desafio. Mostrando flores, é do mês de julho. Veio do canal Vá Orgânicos. Então, muito obrigada, comadre. Espero ter respondido de acordo. Agora eu quero convidar para responder Cássia Ternura. Beijo, linda. Também a minha amiga Sônia Hetzer. Sônia, se possível, responda esse desafio. Também meu amiguinho, né? Diego Henrique. Minha arte e minha vida.
Também eu convido o casal Alex e Débora. E também eu quero convidar para responder esse desafio: Vida no Campo, Pratos Caseiros. Então está aí o desafio lançado. Desculpe aí o barulho, porque não tem como. É toque de celular, quando não é cachorro latindo. Mas é assim mesmo. Aqui é o quintal da minha casa, onde tem várias plantas. Não tenho mais plantas porque eu estou sem condições de cuidar. Mas todas elas são frutos do amor de Deus e do meu amor por elas. Beijo, até o próximo vídeo e fiquem com Deus. O Senhor é meu pastor e nada me faltará.